e também com o Lucas. A bola é passada de primeira agora para Xaropinho. Ele tenta ligar de imediato lá no ataque para Felipe. Fez o giro, tentou devolução para Fernandinho. Vai voltar a bola para Samuel, para Fernandinho. Tem bola na rede. Gol! Fernandinho foi na tabela, foi na recuperação da bola lá de trás na tabela no ataque. Pro gol acontecer até com certa facilidade. Fernandinho, 6 com 28 para terminar o primeiro tempo. É o segundo do Santo André. Santo André 2, Assuva 0. Pode descontar no marcador, 18 com 20 para terminar o primeiro tempo. A placar é 2 a 0 para o Santo André. Três jogadores conversam. Vai passar o Boni. Vem o Valdinho com o Cauê. Valdinho, toquezinho de primeira para Gustavo. Atirou! Tem bola na rede! Gol! Gustavo, camiseta número 11, lance da jogada ensaiada na cobrança de falta. Último toque para Gustavo, bateu para o fundo da rede do goleiro Caio. 18 com 18 para terminar o jogo no Pony. Desconta Suava, que tem um no placar, tem dois o Santo André. Rodolfo Becker. A comemoração foi total. Jogadores, comissão técnica e principalmente torcida. Na cobrança de falta, jogada ensaiada, o passe do Valdinho encontrou Gustavo. Gustavo, sem domínio, bateu de perna esquerda no canto direito do goleiro Caio. 2-1 no marcador, o gol foi de Gustavo para a festa da Soeva. Era o que estava faltando para a equipe de Venâncio Aires. Com outra postura nesse segundo tempo, uma equipe... Bola do Valdinho, tocou no fundo para Cauê, vai arrematar, tirou, tem bola na rede! Gol! Cauê, na inteligência, na habilidade do Valdinho, enveredando pelo lado esquerdo, com o corpo enganando o adversário. O toque para Cauê, batida cruzada para o fundo do gol do Caio. 17 com 40 para terminar o jogo no Poli. Empata Soevarinho, escanteio Rodolfo Becker. Jogada pela esquerda, Romarinho fez um grande lance. Olha o golaço! Vai sobrar para Valdinho pela direita, tirou, tem bola na rede! Gol! Valdinho! Tinha que ser dos pés de Valdinho, um gol para passar à frente no placar contra o Santo André. 3 com 5 para terminar o jogo no Poli. Vibram os torcedores, até quem veio de fora, até quem veio de Candelária, bate palmas no Poli pro golaço do Valdinho. 3 para Suava, 2 para o Santo André. Razão de acesso, o Guarani já rebaixado, joga a última partida. Olha o Cauê, vai marcar, não tem goleiro. Tem bola na rede. Gol! Cauê! Na utilização do goleiro linha do Santo André, não dá pra perder lá na frente. Cauê atento, recupera do adversário com gol vazio de longe, mete pro fundo da rede. 2 com 52 para terminar o jogo no Polo Esportivo. Cauê, 4 para Suava, 2 para o Santo André. Torcato lá pela direita, vai ter que voltar, bateu no adversário, volta a bola de novo para Samuel. O Samuel com Catolã, joga a bola de novo para o tio. Era o Mendes que está com a 70 ali, vai tentar a jogada lá no meio, lá na área. A Suava recupera, vem no entanto tirando a bola de novo, Dema Torre, vai ligar lá na frente para Samuel, não tem goleiro, vai tentar marcar o Romarinho, atirou, tem bola na rede. Gol! Romarinho, camiseta número 20. Não dá pra brincar e brincou o time do Santo André. Romarinho de longe com o gol vazio, precisão na batida. 36 segundos para terminar o jogo. É o quinto da Suava, tem dois o Santo André.